Oi pessoal, tudo bem? Eu tô de volta trazendo mais um vídeo e hoje eu vou compartilhar com vocês um pouquinho da nossa viagem. Foi uma viagem maravilhosa, as crianças estavam dormindo a viagem inteirinha, mas como vocês podem observar, é muito show, né? Muita estrada, gente, muito asfalto e lá na frente tem surpresa, porque não é só asfalto que a gente enfrentou, enfrentamos bastante estrada de chão também. E pessoal, nós fomos ali próximo ali da vila de Boa Esperança, né? Naquela cidadezinha ali, Boa Esperança, que fica bem próximo ali do Trivelato, gente. E também é mais perto também de Sorriso, aqui no estado de Mato Grosso. Foi maravilhoso, o lugar lá é muito bom. Então eu gravei uns trechinhos. Aí hoje eu tenho esse vídeo aqui pra estar mostrando pra vocês. Acompanhe. E nisso a gente já tá chegando, tá? A gente já estava chegando já ao nosso destino. Bora lá. Gente, esta aqui é a vista aqui da casa da minha cunhada. Que vista linda! Olha pra isso, gente. Maravilhoso. Ai, gente, a primeira tarefa do dia foi dar uma volta pra conhecer tudo por aqui, né? Vamos lá com a gente conhecer tudo aqui, gente. Olha, muitas colheitadeiras. Muito bacana mesmo. Uma pausa pra foto. Tá fazendo vídeo aqui? Deixa eu ver aqui. Pensa nas pessoas que tiraram fotos. Tiramos muitas fotos. Umas mais lindas que as outras. Não pega não. Gente, tô encantada com esse lugar. Olha essa represa, essa vista. Então é aqui que a gente foi passar o nosso domingo, a nossa tarde de domingo. Foi muito gostoso, muito maravilhoso. Esse lugar é incrível, não dá nem pra gente esquecer mais. E eu quero voltar aqui mais vezes. Vai lá pescar lá, pega a varinha lá dentro lá. Não, eu me afogo. Fala com a Fernanda, rapaz. Põe nada, Fernanda. Você se machuca. Põe o quê? Deixa eu mais perto. Deixa eu mais arrumar um pra você. Vamos ver o tamanho do peixe agora. Olha. Nosso churrasquinho de final de domingo. Tá gostoso aí, Lu? Top?
E aí, Maria, o que você tá achando aqui do churrasco? Eu acho que ela tá achando muito, muito, muito bom, hein? Porque olha o movimento da garota. E aí, Fernanda, o que você tá achando aqui do churrasquinho? Olha lá, já vai caçar um lugar mais fresco, ó. Que é lugar mais fresco que esse aqui. E aí, Vitória, o que você tá achando aqui do churrasco? A melhor parte é o churrasco. Ah, já falou. A melhor parte é o churrasco e o rio. E aí, Wellington? 100%. E aí, Anderson? Só ouro. Só ouro? O, e o nosso churrasqueiro aqui é o Washington. Só no comando. Só na linguiça. E esse rio aqui maravilhoso, Represona aqui, ó, fazenda... Oi? Fazenda Palmito, no Rio, Maria, Rio. E agora, olha só, aonde meu magrelo veio comer. Ele tá se alimentando aqui, ó. Debaixo dessa árvore, sentadinha nesse banco. E aí, João, o que você tá achando da comida? Ruim. Ruim? Por quê? Pessoal, o nosso dia na represa já foi. Agora estamos voltando lá para casa e aproveitar o restinho da tarde e logo mais à noite a gente fazer alguma coisinha para nossa despedida, porque amanhã voltamos para casa. Vamos embora lá curtir esse restinho de tarde e aproveitar um pouco mais a companhia aí dos nossos amigos, nossos parentes. Espera, Maria! Que mãe! Maria. Ai, essas duas. Aquela ali, ó. Linda. Vai, Maria. Cuidado. Olha pra frente, moça. Assim foi a tarde das crianças. Assim foi a tarde dos homens. E essa foi a tarde do Bob. O povo que se reúne, mas ninguém larga o celular, viu? É todo mundo com o celular na mão. Inclusive eu que tô aqui filmando tudo. Ela chegou super de nós e parou assim. Enquanto nossa janta não chega, a gente fica aqui jogando conversa fora. Falando mal da vida dos outros. Nossa janta, enfim, chegou. Agora vamos comer, gente, que tá uma delícia. Pessoal, vai ficando aqui algumas fotinhas de alguns dos momentos que nós tivemos. E queria dizer que eu agradeço muito pela estadia que minha cunhada nos deu. Foi maravilhoso. Nós amamos bastante de coração. E logo a gente quer voltar lá para fazer outra visita para ela. Foi maravilhoso, incrível, incrível, incrível. Não vou esquecer jamais. Cada minutinho que a gente passou lá, fomos bem recebidos e tudo. Thank you.
mostrando um pouquinho, né, daquela estrada que eu falei ali no começo do vídeo, que nem tudo era só asfalto, a gente pegou bastante parte de chão também, tanto pra ir quanto pra voltar. Na ida, gente, essa estrada aqui onde a gente tá passando agora, estava à noite e com bastante barro, bastante lama, porque havia chovido. Então foi bem ruim andar nela, porque a gente pegou essa estrada à noite. E agora a gente pode ver, observar bem como que ela é. Olha, mas tirando isso, pessoal, foi tudo tranquilo, tudo de boa, só o ouro. Eu vou ficando por aqui, gente, até o próximo vídeo. Tchau, tchau!